Querida noiva, que feliz estou por nos irmos casar brevemente. Mais feliz que eu não estás, Teseu, meu duque. Quem diria, rainha das guerreiras, que entre nós dois a guerra cessaria. Acabamos nós por ficar assim felizes. É verdade. Quem diria, nós os dois chefes de dois países de combates intensos e ei-nos agora rendidos ao amor. Atrás de vós, andei louco, louco pela minha espada. Mas agora eu sigo-vos com o meu coração. Que o tempo passe depressa e a lua ajude a noite a avançar. E que a minha cidade, a bela Atenas, prepare as festas para as nossas bodas com entusiasmo igual ao nosso. Que haja riso e alegria em toda a parte. Duque de Atenas, eu vos saúdo. Bem-vindo, Egeu. O que traz aqui? Minha filha, é dela que te venho de vós queixar. Chega à frente, Métio. Este senhor tem a minha palavra de que pode casar com ela. E este Lisandro é feitiço boa. O quê? Eu? Sim, sim, rapaz. Não negues que lhe destes poemas e prendinhas, que lhe cantaste em noites de luar sob a janela do seu quarto suaves melodias. De maneira, senhor, se ela teima e não me obedecer, venho pedir que apliques nela as leis desta cidade. Se não casar com quem eu termino, que seja condenada à morte. Hérmia, que me dizes tu? Olha que o teu pai é como um deus aqui. Esquece Lisandro, pois teu pai prefere Demétrio, que é em tudo um cavalheiro. E Lisandro também. Não digo que não, mas devo ouvir o que me diz o teu pai. Para ele, Lisandro é bem pior. Só queria que ele o visse com os meus olhos. Tenta tu vê-los com os olhos dele.
Perdoai, Senhor Duque, o meu atrevimento. Eu nem sei que me torna tão corajosa. Mas podeis, com bondade, esclarecer-me sobre o que me acontece se eu teimar em não me casar com este homem. Pelas leis desta terra, ou morrerás ou deves dar entrada num convento. Seja então o que for, eu não casarei. Pensa bem, minha filha, não te precipites. Tens até de manhã para pensar. Ou casas com Demétrio, ou morres, ou serás fechada num convento. Muda de ideias, minha querida. E tu, Lisandro, rende-te ao direito. Se o pai gosta de ti, meu bom Demétrio, ele casa contigo e dê-me a filha. Goza à vontade, rapaz, a filha é minha. Eu vou dá-la a quem bem me apetecer. Oh, Duque, eu sou tão rico quanto ele. E quanto ele, bem nascido sou. Ou talvez mais, mas o conta é que Hermia me ama a mim. Este rapaz andou a cortejar a bela Helena e ela retribuiu-lhe com paixão. E agora não quer nada com ela. E eu devo confessar que já me cansa também a discussão. Tenho assuntos importantes como o meu casamento. E Geu e Demétrio, vindo ajudar-me a preparar as festas. E tu, minha linda, faz os possíveis para cumprir a vontade do teu pai. Querida rainha, que tendes? Foi esta terrível cena que vos incomodou, não foi? Sim. Vós dois caminhai à minha frente. Depois conversaremos, se houver tempo. Estás tão pálida, minha amada. Ah, que desgraça foi, amado meu, nesta cruel lei de Atenas ter nascido. E, contra a lei, o Duque nada pode. Ainda que o quisesse. Ainda assim, a lei é lei. Nem o governante a pode mudar. Apenas pode zelar para que toda a gente a cumpra. Seja então o que for, eu não casarei. Que à morte e ao convento me condenem. Não, Hermia, espera. Há uma esperança ainda. Eu tenho uma querida tia que é viúva e que nunca foi mãe. Ela vê-me como filho. Vive para lá deste tocado. A lei de Atenas não é lá exercida. Tu terás coragem prisco-nico para lá. Se fores, nada impedirá o nosso casamento. Lisandro, eu nem penso em hesitar. Ouve-me então. Tu recordas-te daquele bosque onde uma vez foste com Helena colher as flores de maio? Sim, claro. Pois aí mesmo irás estagiar de noite. Não tens medo? Juro que não. Mas estarás à minha espera? Sem falta, lá estarei. Depois iremos para a casa da minha querida tia. Não faltes tu. Não faltarei. Oh, eis Helena. Que pressa, bela Helena. Onde vais tu? Bela. Chamas-me Bela. Enquanto para Demétrio, a Bela és tu. São luz os teus olhos. Moldia sem par a tua voz. Se eu pudesse apanhar por contagem essa beleza, ficar com o teu aspecto, teria o mundo aos meus pés. Se conseguisse que Demétrio voltasse para mim, o resto, Hermia, entregava-te de bom grado. Mas ensina-me, como lhe chegas ao coração? Eu olho com desprezo e ele caidinho por mim. Mais consegue isso que o meu sorriso. Digo-lhe más palavras, mas ele não me larga. E eu nem suplicá-lo sem comovê-lo. Quanto mais o testo, mais ele me ama. Quanto mais o amo, mais ele me odeia. Mas eu não sou a culpada. É a tua beleza. Quem me dera ter culpa semelhante. Mas cega, que Demétrio nunca mais me torna a ver. Lisandro e eu vamos fugir de Atenas. A lei que nos impede de casar tornou-se um inferno para nós. Helena, nós contámos-te um segredo. Vamos fugir de Atenas. Recordas-te daquele bosque onde tantas vezes fomos ver flores? Será aí onde Lisandro me irá buscar. Temos um encontro marcado ao cair da noite. Não faltes, querido. Hermia, eu não faltarei. E adeus, Helena. Possa Demétrio amar-te novamente? Felicidade de uns, tristeza de outros. Toda a Atena diz que sou tão bela quanto Hermia o é, mas não para Demétrio. E nada consegue mover. O amor transtorna o raciocínio e deixa de ver o que antes vimos fazer. Calma, Ari. Já sei. Vou contar a Demétrio que os planearam e fugir para a floresta. Ele não deixará de ir atrás dela. E eu, atrás dele irei. Virei nele o olhar agradecido. E isso me bastará. Talvez, porém, reparem em mim nesse novo instante. Pronto, bem, está cá toda a gente? Se calhar está, mas era melhor chamar pelo sim, pelo não, homem a homem, de acordo com os papéis. Ah, ora, aqui está então a nossa lista, com os nomes de toda a gente que vai representar a nossa peça.
para o Duque e para a Duquesa na noite do dia do seu casamento. Pedro Manuel, faz assim as coisas. Primeiro diz no que se trata a peça e depois chama os autores conforme a lista. Caramba! A nossa peça chama-se A Tristíssima Comédia e a Mais Cruel Morte de Pirâmide de Tisbe. É uma belíssima peça e muito divertida. Então, Manuel, diz lá. Chama os autores conforme a lista que despacha. Respondam conforme eu for chamando. Oh. Nicolau Canelas de Celão. Por exemplo. Diz o papel, eu faço. Espera, bem, pois continua. Tu, Nicolau Canelas. Eu. Tu vais fazer de Pirâmide. Mas que é Pirâmide? É um apaixonado ao teatro. É um apaixonado que até se mata por amor e tudo. Ora bem, isso até pede lágrimas para ser bem desempenhado. A audiência que se cuide. Vou fazer chorar as pernas e vou arrasá-los à força de comissão. Se bem que a minha vocação puxe mais para os tirantes. Vou sacar uma espada. Meninos do nada, vou cortar a cabeça a quem me apareça. E a morte mereça estar contra mim. Diz lá. Diz lá, Pedro Marmelo, isto não é estilo? Anda lá! Despacha-te com o nome dos autores, despacha-te! É. Ah, bem, o Gatinhas, o que vai com o assistente dos povos, onde é que ele está? Aqui, Pedro Marmelo. Ah, Gatinhas, tu vais fazer de Tisbe. Oh! E quem é Tisbe? Espera lá, não é um cavaleiro andante? Não, é a miúda porque é o Pirâmide se apaixona. Oh, que pouca sorte! Não me obriguei a fazer de mulher. É que tenho a barba a crescer. Não faz mal. Essa Tisbe vai usar uma máscara. E podes falar com o filhinho quando tu quiseres. Deixa-me pôr também uma máscara. Deixa-me também fazer de Tisbe. Olha só esta voz extraordinária. Tisbe, Tisbe. Ai, pira, meu querido. Aqui está a tua amada. Tisbe é tua esposa. Não, senhor, tu serás o Pirâmide e o Gaitinho será a Tisbe. Pronto, anda lá com isso! Negrinhos alfaiates! Estou aqui! Meu! Olha, tu vais fazer da mãe a mãezinha da Tisbe. Eu amei! Sim. Mais biquinho funileiro! Aqui! Ah, estás aqui! Olha, tu vais fazer do pai do Pirâmide. Olha, e eu já agora eu faço da mãe, eu faço do pai da Tisbe. E eu? Tu, carpinteiro atarrachado, tu vais fazer do leão! Ficas com o papel do leão! E já tens as folhas queridas! E espero que a peça seja do agrado! Já tens as falas escritas do leão? Olha, porque eu sou muito lento a decorar as coisas. Se já tens, dá-mas. Ah, podes improvisar, é só rugir. Deixa-me fazer também o leão. Olha, até o Duque cá dizer, assim, ele faz todo o fogo, contente, que eu rujo outra vez, mais outra vez. Pois, e se rugisses bem demais, assustavas a duquesa e as suas damas, sabiam de para todos a gritar. E à conta disso, éramos todos enforcados. Todos coitadinhos de nós. Íamos para a forca. Está bem que é certo que se as senhoras ficassem fora de si, não podiam remediar em coisa senão mandando-nos enforcar. Mas eu tornava a minha voz tão tenra como o rolar de uma pomba e confundiria o meu rugido com o cantar do rochedo. Não. Tu tens outro papel. Tu serás o Pirâmide. E olha que o Pirâmide é um excelente homem. Um homem como deve ser. Um cavalheiro. Por isso tu é que tens que fazer, Pirâmide. Pronto, está bem. Então, mas diz-me, então, se faço Pirâmide, que barba hei de usar? Podes usar uma qualquer. Ah, já sei. Uma cor de palha. Verde. Ou vermelha? Não, Benfica não. De cor amarelo torrado ou já sei, como uma moeda. Vê lá, se acabas por não pôr, mas é barba nenhuma. Também, tens difícil. Então pronto, vá. Continua lá, a gente não está à espera. Bom, então,
Bom, lá estaremos então. Eu também estou à espera que tu digas se pões barba ou se não pões barba. Já pus tudo, já está tudo. Então pronto, lá estaremos a ensaiar facilissimamente e com rapidez. É, bom, é. E agora, meus senhores, já tem os papéis. Por isso, eu peço e recomendo que é meu desejo que me decorem tudo rapidamente. Marcamos já encontro no bosque e ali ensaiaremos ao luar. E eu, entretanto, faço a lista dos adereços que vão ser necessários. Então pronto. Então... Por favor, não me falhem, não me falhem. Então pronto. Mas já pode falar? Já? Sim, pronto. Sim, então pronto. Lá estaremos nós a ensaiar facilissimamente e com gravidez. É, é pessoal, não poupem esforços. Dai o vosso melhor! E não se esqueçam, encontramos ao pé do carvalho do Duque. Lá estaremos nós, sem falta! É que sem falta nenhuma, é? É que acredito que posso voar, acredito que posso tocar o céu, penso nisso de noite e de dia. Olá, pequena fada! Onde vais tu? Eu? Vagueei por toda a parte, servindo a rainha fada. Venho orvalhar a entrada da sua casa redonda, para que a relva cresça tanto, que quem vir este espanto de intimidade se esconda. Pois também o Verón quer vir fazer a sua festa aqui. Mas toma cuidado, fada, não vai ele ver a rainha. Porque o Oberon, o rei dos elfos, meu senhor e seu marido, está pior do que uma fera. Com quem? Porquê? Com a rainha das fadas, a Titânia. Sua mulher? O que ela te fez? Sabes aquele menino que ela mandou vir ainda para seu pajem? Sim. O que há com ele? Ele diz que o quer para o seu séquito. Diz que ele já tem idade para sair das sainhas da Titânia. Mas Titânia gosta tanto do menino. É a luz dos seus olhos. Curou-o de flores e tudo. Claro que não o quer dar ao Oberon. Pois, por isso se acham tão zangados um com o outro. Quando se encontram no bosque, começam logo a discutir. E os elfos e as fadas que os acompanham têm tal medo que se vão esconder para se acender nas malotas. Ou muito me engano, ou tu és o malandro do duende que chama Traquinhos. Não serás tu que assustas as raparigas da aldeia e que moio que não é para ser moído? E que faz os caminhantes perderem-se na noite e ainda se rir das suas aflições? E aqueles que te chamam de duendezinho querido, amoroso e fofinho, fazendo o trabalho todo e dás-lhe as melhores das sortes? És ou não és? Tu bem o dizes! Eu sou aquele que faço brincadeiras para fazer rir ao Oberon. Por exemplo, eu imito o relinchar da égua e engano com ele o cavalo mais nutrido. Ou então, disfarço-me de pau de canela e ponho-me no poche que uma velha linguaruda se prepara para beber. Quando ela deita a taça aos beiços, eu salto para cima e ela entorna tudo para lá abaixo. Ou então, uma tiazinha, enquanto ela conta mais uma das suas coisas, eu disfarço-me de cadeira, de tripeça, e quando ela sai para sentar, eu saio de debaixo e ela catrabu! Lá vai ela com os queixos ao chão. E as senhoras à volta, os meus nasancas, engasgam-se de tanto rir. Nunca passaram um melhor bocado. Mas, fada, chega-te para lá, que o meu rei Oberon está a chegar. E ali vem a rainha. Quem me dera que Oberon se sumisse daqui para fora. Thank you.
Titânia. Mal encontro este que a luz da lua nos revela. Tu, invejoso, fadas, afastei-vos, ajeitei-lhe a cama e a sua companhia. Para, atrevida, sou o teu marido. E deveria eu dizer-te, tu não esperas. Eu não te exijo muito, simplesmente quero o teu protegido para meu pai. O teu querer não é a minha vontade. O menino é filho de uma grande amiga minha, uma princesa lá das Índias, que morreu e deixou o meu encargo. Pela sua memória o estimo e o crio, e pela sua memória eu não te o dou. Mas o menino já cresceu bastante. Junto com os meus elfos deve estar. Não, não e não. O menino é meu e eu quero comigo. E quanto tempo vais ficar aqui? Olha, a noite inteira. Se quiseres dançar e divertir-te, vem. Se não, deixa-me em paz. Mas se me des o menino... Não, nem por sombras, nem por todo o teu reino. Fadas, vamos embora. Não me chame o Titânia se ficar. Vai, vai. Afronta que me fazes. Não descanse enquanto não me apagares. Traquinas, traquinas. Chega aqui. Sim, Oberon. Conheces-te uma flor chamada Amor Perfeito? Uma flor roxa? Sim, conheço. Vai depressa e traz-me um ramo dessas flores. É que existem tais flores, uma magia. Se espremermos o sumo que elas deitam sobre os olhos de quem dorme, faremos ao acordar se apaixonar por quem virem primeiro. E já tratou disso, Oberon. Mas a quem projetais vós tal partida? À rainha Titânia, minha esposa. Mal ela adormeça, deite-lhe o sumo da mão perfeito sobre as pálpebras e a primeira criatura viva que ela virá ao acordar, seja macaco, leão, hipopótamo, lobisomem, nascerá nela um violento amor. E antes que o feitiço seja por mim desfeito, através de uma poção que só eu conheço, ela me dará o menino e assim obtenho aquilo que tanto quer. Vem alguém, como tornei invisível para ver o que se passa. Epá, eu não gosto de ti, deixa-me em paz. Onde estarão Lisandro e Hermia Bela? Uma mata-me e Lisandro hei de matar. Então, disseste que não estavam neste bosque e eu dei louco sem os encontrar. Tu, vai-te embora e não me digas mais! Mas tu atrás-me, como imã não tal. E culpa tenho eu? Tento enganar-te? De modo algum. Eu falo sinceramente, já não gosto de ti. Digo e repito, já não gosto de ti. E quanto mais o dizes, mais eu te quero. Eu sou tão bonzinho. Tu podes bater-me, contrapiar-me, maltratar-me. Mas não peço num seguinte metro. Isso me bastaria. Epá, tu não me dizes mais. Tu, sua barba, provocas-me. Fico eu doente, só doente, só de olhar para ti. Epá, está calada. Tem vergonha. Uma nobre rapariga como tu a vir sozinha ao bosque atrás de um homem. Sozinha não. Tu és o mundo inteiro. Pois vou fugir. Vou esconder-me atrás das moitas e abandonar-te aos animais selvagens. Tu largas, já te disse. Sua peste, criatura nojenta. Me gosto com as palavras. Mas está bem. Foge, que és. É próprio dos covardes. Olha, se me seguiste pela floresta adentro, eu não garanto a tua proteção. Eu não garanto a tua proteção. Ouviste? Não garanto. Não me sigas. O que é de fazer, Demétrio? Uma mulher não pega armas pelo seu amor. Mas eu vou atrás de ti, sem hesitar, nem que por tuas mãos deva morrer. Adeus, beleza. Eu juro que antes de abandonares a floresta, será ele quem correrá atrás do teu amor. Traquinas! Sim, senhora. Trouxeste as flores? Pois trouxe, aqui as tens. Dá-mas então. Há um lugar no bosque onde Titânia dorme algumas noites, embalada por danças e cantigas. Espreme-lhe o zumo do amor perfeito sobre os olhos, de modo a criar-lhe odiosas ilusões. Traquinas, tu tens mais uma missão. Outra senhora? Mas queres que eu faça agora? Sim. Leva um bocado deste sumo mágico. Há no bosque uma jovem apaixonada por um homem que a trata com desdém.
espremes no sumo do amor perfeito sobre os olhos, de modo que ao acordar, ele a ama mais do que ela lhe quer agora. E como os vou achar, Oberone? O homem é um nobre ateniense, não só pela maneira de vestir o reconhecerás. Pois, aqui vou eu, senhora. Eu vou. Vai, vai e volta logo ao cantar do galo. Eu farei exatamente o que me dizes, Oberone. Exatamente, exatamente. Dançai e cantai uma canção de encanto. Cantai agora para me adormecerem e depois aos vossos afazeres. Horta verde dormente, cobra da língua rajada, num cara que chorada, para que a sua ilha adormeça, porque sacerdotamente, por isso vai-te embora, ó verbo possuído, que no musgo deste sangue, passará. Entretanto aqui. Está bem, Lisandro. Eu deixo-te longe que faça a minha almofada. E tu, procura a tua cama, alguns para ali. Junto a ti, meu amor. Não. Quero estar à vontade no canto. Mas quando se casam, homem com mulher, dormem juntos, na mesma cama. Pois é, mas por ainda não casamos. Dorme bem no teu leito improvisado. Descansa bem, tesouro meu. Tesouro meu, o mesmo desejo.
quando supliquei. Tão cruel foi. Se tivesse a beleza de Hérmia, os seus olhos luminosos. Mas quem lhos deu? Quem lhos deu? Não foi o pranto que o tornou assim. Se fosse o pranto, os meus lhe ganhariam. Eu sou tão feia. Os bichos devem fugir sem que me avistam. Que admira que Demétrio fuja. Onde está Demétrio? É um vilão que farei morrer! Morrer com esta espada! Não digas tal coisa! Eu amo a Hérmia! Que mal te faz! Que mal te faz! É a ti que ela quer, isso não te basta! Basta-me o quê? Eu já estou arrependido do tempo que gastei com tal pessoa! Não é a Hérmia que eu quero, és tu, Helena! Não terei o direito a trocar cartas por rosas! Mas eu agora já sei fazer a escolha sem enganos! Vejo no teu olhar a mais bonita das histórias de amor! A mais bem escrita! Por que troças de mim? Que mal te fiz? Desde quando mereces esse sarcasmo? Não te chegas já que Demétrio nunca tenha obtido um olhar de bondade? Também tu decides rir de mim e fingir que me estás a cortejar. Então olha, adeus! Nunca esperei de ti uma grande falta de respeito. Não acordes, Hérmia. Tu nunca, nunca te podes acercar de mim. Tanta ternura, tanto amor, enjoa. Aquilo que mais chamou. Mas se detesto no momento em que deixa de se amar, renego, renego o amor que alguma vez senti. O que eu quero agora é adorar Helena, servi-la como um cavaleiro andante. Ainda por cima, ela é toda boa. Está cá a malta toda!
toda sozinha. E temos aqui um lugar otimamente a jeito para fazermos o nosso ensaio. Aqui este bocado de relva vai ser o nosso palco. Ali aquela moita de espinheiros vai servir de camarim. E vamos ensaiar já tudo como deve ser, tal qual faremos para os duques. Oh, Marbella! Diz lá, Canelas, querido. Nesta comédia de piranidetismo, há umas coisas que as pessoas não vão gostar mesmo nada. Primeiro, Pira mata-se com a sua própria espada. Ora, isto é uma cena que as senhoras não se vão aguentar. Mas que me dizes tudo isto, é? Ai, vou morrer de medo. Ai, isso vão. Pera, é melhor deixar esta cena de fora ou fazer conta que isto acontece depois da peça acabar. Acho. Acho. Nem pensem nisso. Eu sei como é que se há de resolver a coisa. Tu, Marmelo, vais escrever umas palavras antes de começarmos a representar. Vais-lhes explicar que as nossas espadas não são a sério e que Pira não se mata realmente. E para os sossegares ainda mais, vais dizer que eu não sou Pirme, mas sou o Canelas de Tecelão. E assim, eu já não tenho medo nenhum. Bem, está bem. Então faz-te um pronto, se queres. Então, e do leão não vão ter medo? Eu cá tenho, garanto. Oh, cavalheiros, isto tem de ser bem pensado. Deus nos livre de levar um senhor, um leão, para o pé das senhoras. Não podíamos fazer coisa pior. Não há criatura mais assustadora que é um leão. Temos que ter cuidado. Então tenho de fazer outro prólogo para explicar que não se trata de um leão. Não. Há é que dizer o nome dele e mostrar a cara por detrás do pescoço do bicho. E ele mesmo lá dentro está a dizer uma coisa deste género. Minhas senhoras, ou então, excelentíssimas senhoras, eu gostaria, ou queria que não tivessem, que não tremessem pela minha vida. Se pensassem que eu vim para aqui feito leão, não sou leão coisíssima nenhuma. Sou um homem tal e qual como os outros homens. Então ele vai, diz o nome dele, explica, vai explicar que é o atarrachado, o carpinteiro. Então está combinado. Mas há coisas mais difíceis para resolver. Temos que arranjar a maneira de pôr o luar lá dentro do salão. Como se sabe, o piramiatismo é encontrar-se ao luar. Não há problema. Vai haver lua cheia. Sim, mas nós estamos no palácio. E sabe, é uma questão de deixar uma janela aberta e assim o luar entra pela sala. Ah, pois, então vê alguém com um monte de silvas e uma lanterna e diz que vem a representar a personagem do luar. E como é que se havia de levar para lá uma parede? Ah, é impossível, não achas, Canela? Arranja-se alguém para fazer de muro. É que leva uma massa, uma argamassa, um tijolo, sei lá. E depois, com um gesto, faz um buraquinho, que é para Tisbe e Pirmo poderem trocar os seus segredos. É simples. Não compliquem. Então temos os problemas resolvidos. Todos. Venham até sentar-se vocês todos e toquem a ensaiar. Então vá. Pira, és tu a começar. Quando tiveres dito a tua fala, vais para aquela moita e assim, excessivamente. Mas que saloia é esta? Aqui vejo tanto mergulho. Oh, pela rainha de obra. Devem dar loucos. Estão a ensaiar uma peça. Vão-me pôr à escuta. E se acharem interessantes, até tão parte dela. Pira-me, fala. Silvia, chega de paz para a frente. Estas flores de oleoso cheiro. Odoroso, oloroso. Oloroso cheiro, não compete comigo, a minha amada. Tu, fica quietinha, meu espalhado. Dá-me a Sou eu agora. Sim, mas fala com alegria, pá. Não te esqueças que ele foi só ver que barulho era aquele. E deve voltar, não tarda nada. Ai, o meu rico primo vai ficar todo isolado. Ei, Zambucha. Calma.
calma, porque isto tem que ser dito como deve ser. Também acho que sim. Com perfeição. O meu rico... Ai, o meu rico pira-me. Tão cheio de ânimo e juvenil. Moço adorado! Volte. Volte eu, triste! Tu és meu, escutais! Credo, o que é isto? É um monstro! É uma coisa do outro mundo! Há fantasmas aqui, senhores! Reza, reza, senhores! Fujam, fujam, socorro! Socorro! E bosques, serei o fogo tão ardente que vou relinchar e urrar como um cavalo. Serei um mastim, mas talvez um porco. Serei um fogo ou um urso que vou à vez atrás de vocês. Oh, Pespira, tu estás mudado, mas o que é isso? Que há de ser, ó cabeça de burro? Valha-te Deus, Canelas! É Deus te valho, mas tu... Mas tu estás transformado. Isso. Mas quem está transformado? Eu? Sustentai com peras, uvas, damascos, roubai o mel das abelhas.
Arrancai as asas coloridas das borboletas para fazer gelecas, para pôr nos seus olhos enquanto dorme, para os raios do luar não incomodar. Cumprimentai-o, fadas, e servi-o. Salve, mortal! Salve! Agradeço de todo o coração. Qual é o nome da senhoria? Eu sou a Teia de Aranha. Minha cara senhora Teia de Aranha também gostaria de conhecer muito melhor. Se eu cortar um dedo, conto consigo para fazer de ligadura. E qual é o seu nome, minha senhora? Eu sou Flor de Mineira. Deus meus respeituosos cumprimentos à sua mãe, Dona Ervinhaca, e seu pai, Teddy Ervilha. Minha cara senhora, Flor de Ervilheira, também gostaria de conhecer melhor. A seu dispor. Vamos. Ao serviço ficareis. Tomba da lua, um lacrimoso orvalho. Fazei com que em silêncio se recolha. Meninas, vamos lá. Se Titânia do sono despertou, aquilo que primeiro pôs os olhos de extrema paixão a fez sentir. Ali vem o moço de recados. Então, Traquinas, que notícias trazes? A rainha está apaixonada por um monstro. Aconteceu o seguinte, Oberon. Enquanto ela dormia no seu dossel de flores, uma trupe de gente do teatro veio aqui para ensaiar uma peça. Para a festa do Teseu. Um tal de pirâmide, um muito esquisito, enganou-se na peça e foi-se esconder atrás de uma moita. Aqui vou eu mesmo, vou atrás dele, aproveito a situação e troco a cabeça dele por a cabeça de um burro. Quando ele voltou para o teatro, para dar réplica à disma, eles viram-no, correram todos cheios de medo, rasgando-se nas células e a pedir socorro, socorro. Então Píramo ficou tão só, que quando a rainha acordou, apaixonou-se por ele. Ainda correu melhor que aquilo que eu esperava. Oh, e nos olhos do nobre ateniense, meteste o sumo que te mandei? Sim, sim, sim. Eu lhe contei logo de dormir ao meu lado. De maneira que quando ele acordou, foi ela que viu com toda a certeza. Ah, olha, espera. Ali vem o nobre ateniense. Oh, a mulher é a mesma. Mas o homem não. É outro! Por que vós que me quer tanto e como inimigo me tratais? E ainda não te faço o que devia, já que amaldiçoaste a minha vida. Se mataste Lisandro, eu estava à obra, vá, mata-me também. Porque ele jamais teria decidido abandonar-me. Eras-me tão leal, assassinaste-o! Epá, mataste-me com essas palavras. Então onde está ele, Demétrio? Vai procurá-lo então. Só se fosse para dar os cães. Desaparece! Então sou tão desprezível. Foi de noite que vieste aqui para lhe roubar, para o matar. És um traidor, pior do que uma serpente, pior do que uma cobra. Olha, essa paixão conduz-vos ao engano. Não o matei. E posso garantir-vos que não está morto. Então diz-me que ele está bem. Está bem, está. Ele está bem. Está bem, ele está bem. Ele está bem. Mas compara-se só com a minha cara. Diz-me se ele está bem ou está mal. Olha lá. Ganhava eu se vos dissesse. Nunca mais me tornares a pôr a vista em cima. Esteja eu vivo ou morto, nunca mais me acharei nesta odiosa companhia. Está zangada demais para que eu a siga. Vai ficar aqui mais um bocado, tentar dormir, que o peso do desgosto fica mais leve com o sono. O que foste tu fazer? Trocaste tudo! Deitaste o sumo da mão perfeito sobre alguém que sentiu um amor justo! Temos que desfazer este erro! E se com o giro cá mais? Vai! Pelo bosque fora, mais depressa que o próprio vento, busca a bela Helena! Reconhecê-la-ás pelo desgosto e palidez da tua face! Estou aí! Arranja a maneira de a trazeres até aqui! E eu... Nos olhos dele, no sumo, deitarei. Estou a ir. Vede, mais veloz do que uma flecha. Aqui vou eu. Vai. Em gotas encantadas, como setas de cupido, sobre as pálpebras cerradas,
deste nobre adormecido. E se eu acordar vir junto a ele uma donzela, julgará que fui dormir no regaço de uma estrela. Este sumo que te deito terá junto ao peito o imposto de amor perfeito no rosto. E que ame aquela que dantes não gostou. Ali vem Helena e o moço, coitado, atrás dela, o persegue namorado. Mas que cena que cheira de bondade, tranquilo! Isto é louco! Mas a miseria toda não dorme mais o rapaz! Mas, Valdeste, só vou ser dois em suma com a mesma paixão! Mas tanto gosto eu de confusão! Mas a conclusão vai isto chegar? Então vou-te seguir para o intervalo de 15 minutos e volto a te ver. Obrigado.